Lembrando, pessoal, que essa solução você pode usar aí de 15 em 15 dias em todas as plantas. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like, não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para não perder nenhuma das novidades aí do Cantinho de Casa. Eu estou muito feliz porque agora você sabe mais uma dica que vai reforçar aí a saúde das suas plantas, elas vão ficar mais resistentes às pragas aí. Então, aquele abraço para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!